Olá, aqui é a doutora Marina Bond e hoje a gente vai falar sobre sopro cardíaco. Vamos lá! Sopro é um sintoma, uma queixa que o paciente traz para a gente. Muitas vezes fala assim: doutora, quando eu era pequena, minha mãe falava que eu tinha sopro no coração. Mas depois ele sumiu e eu nunca senti nada. Eu tenho que me preocupar, eu preciso fazer exame sempre. E aí traz essa dúvida para a gente. Então, primeira coisa, sopro no coração, quando é na criança, muitas vezes ele é um sopro benigno, é um sopro inocente que a gente fala. Isso é muito comum quando a criança é bem pequenininha e depois, em geral, ele some depois de uns 7 anos, mais ou menos. Mas ele tem umas características típicas que o pediatra, o médico pediatra geral ou o cardiologista pediátrico, ele vai saber identificar muito bem e também vai usar e lançar mão de exames, como principalmente o ecocardiograma, para poder saber se realmente não tem nada no coração mesmo. Então é muito comum esse tipo de sopro na infância, que é benigno, que não tem problema nenhum. Mas o sopro, na maioria das vezes, quando ele acomete o adulto ou criança que tenha já cardiopatia congênita, ele é uma doença que tem que ficar de olho. Não é uma coisa do bem. Normalmente é alguma deficiênciazinha que a gente tem que entender o que está acontecendo. Vamos lá. Vamos voltar ao adulto. No adulto, a gente tem os sopros que acontecem por doenças sistêmicas. Por exemplo, no caso de uma anemia. O paciente que tem uma anemia severa pode causar um turbilhonamento do sangue em todo o coração, e aí a gente ouve um sopro em toda a região do coração quando a gente ausculta no peito, o precórdio do paciente. E aí a gente já ouve, é um sopro pancardíaco. Isso pode ser por uma doença sistêmica, uma anemia, por exemplo, certo? Ou o sopro ele é pontual numa região. Se ele for pontual numa região do coração, a gente consegue identificar qual é essa região. Pode ser, na maioria das vezes, uma doença valvar. O que são as válvulas do coração? São como se fosse a portinha do coração, elas abrem e fecham. E elas estão ali para justamente, tem a válvula, por exemplo, aórtica, que é a válvula de saída do coração. Então, se ela está, esse movimento de abrir e fechar é o natural dela. Se ela não está funcionando direito, ou ela não abre direito, ou ela não fecha direito, isso pode causar um tipo de sopro diferente. E é na hora da gente auscultar o paciente, a gente sabe o local da válvula aórtica, se aquele sopro está no momento que o sangue está indo para frente, no momento da sístole do coração, onde ele impulsa o sangue para frente, ele vai ser um sopro sistólico. Se ele está no momento do relaxamento do coração, ele é um sopro diastólico. E a gente consegue, através da ausculta detalhada, do exame físico do paciente, identificar qual é a região mais provável, qual é a válvula cometida. Pode ser aórtica, pode ser mitral, pode ser tricúspide, pode ser a válvula pulmonar. Identificar se é abertura ou fechamento, certo? E aí, se a gente acha que tem essa patologia, normalmente a gente solicita um ecocardiograma. O ecocardiograma é aquele exame, o eco igual da gestante, mas que olha o coração. E o ecocardiografista vai poder analisar justamente a figura do coração e a abertura e o fechamento dessas válvulas. E a depender da gravidade, às vezes é só a gente acompanhar. Se for, por exemplo, uma insuficiência discreta que aparece em, 70% dos pacientes, não tem que fazer nada. Mas se for uma insuficiência, uma estenose moderada, grave, às vezes até precisa fazer cirurgia, né? Então, consertar isso de forma cirúrgica ou percutânea com a TAVI, com o MitraClip, que são tecnologias mais modernas que a gente pode falar em outros vídeos, né? Mas é interessante a gente saber que a maioria das vezes esse processo é um processo de doença. E
interessante que muitas vezes são doenças diferentes que podem causar esse mau funcionamento da válvula. Por exemplo, no idoso, quando a gente vai ficando idoso, as nossas válvulas vão calcificando e aí dificulta ela de abrir. Isso pode causar a estenose de válvula aórtica, que é muito comum no idoso. Ou uma outra doença que pode afetar a válvula é a febre reumática. E tem pacientes que tiveram febre reumática, que tinham muita amidalite por Streptococcus, que é uma bactéria que pode levar a uma doença que lá na frente aparece com uma valvulopatia, um problema de válvula. Então, é bem complexo, precisa ter um vídeo só para falar desses problemas de válvula, mas interessante é que se tem sopro no adulto, a gente tem que ficar atento a problema de válvula. Além disso, pode ter algumas alterações anatômicas no coração que a pessoa nasceu com elas, né? Que vem desde de pequenininho e aparece mais velhos. Por exemplo, com uma comunicação interatrial, uma comunicação interventrículo, isso também pode causar sopro. Então, é importante, sopro no adulto é igual a ir no cardiologista, é igual a fazer exames para poder identificar exatamente o local e saber se vai precisar fazer um tratamento específico, uma cirurgia, uma intervenção, ou se dá só para acompanhar anualmente ou semestralmente com o seu cardiologista. Um grande beijo e até o próximo vídeo.